Meu nome é Elza de Moraes. Sempre tive problema na área financeira desde criança. Eu e meus irmãos, nós não tínhamos nada dentro de casa. Nossos pais não tinham condições de nos dar nada. Morávamos num cômodo. De dia era sala, à noite era quarto. Não tínhamos a comida adequada, não tínhamos roupa, não tínhamos calçado, não tínhamos nada. E o tempo passou, nós fomos crescendo, me casei e a vida financeira continuou do mesmo jeito, sem condições para nada. Não tinha casa, pagava aluguel, não tínhamos condução própria, não tínhamos nada. E meu marido também era um homem muito... Era um homem bom, é um homem bom. Mas ele era cético nas coisas, ele não acreditava em nada, ele tinha a opinião dele e a opinião dele era que valia dentro de casa. Um dia eu recebi um convite. Um convite para ir à Igreja Universal. Eu fui. Tudo que eles falavam, nada daquilo estava acontecendo na minha vida. Até que eu me revoltei com aquela situação de crer em quem eu cria e estar vivendo aquela situação dentro da minha casa. É tempo de se revoltar, é tempo de agir a fé, construir os nossos sonhos, ou Deus é ou não é. Nesse período aconteceu a Fogueira Santa de Israel. Então eu me lancei, mas eu me lancei com tudo mesmo, sabe? E uma das coisas que eu pedi, porque tinha necessidade de muitas, mas a principal para mim naquele momento era eu ter o meu marido junto comigo na igreja. Porque eu ia para a igreja, ele não importava, eu ia com as crianças, ia e vinha, quando ele chegava do trabalho eu já estava em casa, sempre foi assim. Mas ele não ia comigo. Então o meu pedido nessa Fogueira Santa foi a conversão do meu marido. E participando da Fogueira Santa vieram as conquistas, né? A conversão do meu marido de fato e de verdade. Hoje eu tenho a minha casa, é um chalé, eu moro lá em Nova Friburgo. Hoje eu tenho o meu carro, visto o que eu quero, como que eu quero. As crianças estão bem, graças a Deus, já casou, um já casou, o outro está aí também já prestes a casar. E tudo isso eu conquistei através da Fogueira Santa de Israel. Fogueira Santa de Israel. Revolta, atitude e conquista.